Alô, meu povo! Estamos de volta aqui depois de 2 dias inteiros. Opa, o sol, esse sol é bravo. Depois de 2 dias inteiros descansando na casa do meu cunhado Clênio Ferrer, aqui em Braço do Norte. Estou na frente da igreja, agora vou mostrar para vocês, Nossa Senhora do Bonfim. Igreja do Senhor do Bonfim. Pra guardar nome, recém eu li aqui, mas pra guardar nome eu vou te dizer, cara. Eu peguei a gripe ano passado e comprei embora. Considerada a capital nacional do gado Jersey, Braço do Norte. Aqui, eu queria saber falar sobre isso aí, que nem as pessoas falam, tem aqui em tal lugar e dá detalhes. Eu não, infelizmente, não sei. Eu tenho um problema sério, gravíssimo de memória. Mas estamos aqui na frente da igreja. Só parei para falar para vocês que tinha ficado 2 dias descansando, editei bastante vídeo. Agora vou seguir viagem, vou sair daqui, vou para, olha aí já para Farol Santa Marta. Aqui está na igreja do Nosso Senhor do Bonfim. É uma baita igreja, linda mesmo. Nem vou dar muitos detalhes. Mas isso aí, queria agradecer o Clênio Ferrer e a sua esposa Kellen por ter me deixado ficar na casa deles 2 dias aí. Eles foram para outros lados, me deixaram com a chave da casa, sozinho. Consegui fazer produzir bastante vídeo, colocar em ordem a vida, descansar. É isso aí, queria agradecer, valeu, vamos seguir viagem. É bom ficar parado, é bom descansar, é bom tomar uma cervejinha dele. Daqui, até sair esse vídeo ele vai saber que eu tomo uma cerveja dele. Mas é muito bom descansar, só que é bom também seguir viagem. Então é isso aí, Braço do Norte, capital nacional do gado Jersey. Vamos embora. Ó, o relógio tá certo lá em cima, ó. 20 para as 11. 20 para as 11, o relógio tá certinho. Show de bola. Vamos seguindo viagem, que a estrada é longa, tá calor, vamos pegar uma praia. E vamos embora, ela tá furiosa. Então, pessoal, estamos nos despedindo aqui de Braço do Norte, capital latino-americana da moldura, capital nacional do gado Jersey. Vamos em direção esqueci de novo, Farol de Santa Marta, que vão pegar praia depois de 15 dias na estrada já. Vamos pegar uma prainha. Tá quente, deve estar uns 37, 9 graus por aí. Vamos seguindo a viagem. Olha que baita igreja. E o relógio funcionando, hein? Exatamente esse horário, ó, vai ser 11h15. Olha que espetáculo, deixa eu ver se eu consigo ler o que é ali. Não. Mas é muito linda, cara. Vamos seguir viagem, gurizada, em Braço do Norte, saindo de Braço do Norte em direção a Tubarão, essa igreja. Olha o pessoal de moto aí. Só pegando uma estrada. Alô, meu povo, parei aqui só para fazer esse videozinho. Tô indo em direção a Tubarão. E parei aqui, vi essa ciclovia. Tem uma ciclovia ao lado da BR que vai por quilômetros. Aí lembrei na minha cidade, bem que nosso prefeito podia dar uma olhada, alguém mostrar esse vídeo pra ele. Poderia ser uma baita ideia de Itaqui lá, fazer toda a volta de Itaqui lá, acesso sul, até o trevo e a entrada principal. Imagina o pessoal que está praticando bastante exercício físico lá em Itaqui, com a bicicleta, caminhada, corrida, olha só, imagina toda a volta de Itaqui lá, acesso sul. Passa pela BR-472 e entra de volta pelo acesso principal, dá uns 14 km, 13 km, imagina, de ciclovia.
Fica a dica aí, vambora. Achei tri interessante, cara, muito bonito, olha só. E você vai, vou fazer um vídeo lá, você vai. Falou! Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Olha só, que a travessa tem até uma pontezinha, olha só. Quer dizer que não tem obstáculo para não sair, para não fazer. Ó, o ciclistinha lá, ó. Viu só? Tranquilo, sem carro. Imagina, hashtag fica a dica. Olha só. Quem disse que vocês viram um mamute aqui? Um mamute. Um mamute. It's clear to see from up here. Se liga nessa obra aí, ó. Santuário de Santa Terezinha. Alô, meu povo! Pegamos uma via desconhecida aqui por engano. Não sei como é que eu me perco tanto, mas o caminho é um caminho alternativo. Fica a BR-101 é pra lá, e esse aqui faz uma paralela com a BR-101. Pega 12 casas estrada de chão, mas é bem bonito o caminho. Eu não sei como é que eu consigo me perder tanto, fico apavorado. Vou demorar uns 10 anos pra chegar na Alasca, eu acho. Vambora que tem 12 carros. E logo mais é praia. The world seems small. We can sit together. Depois de 12 carros estrada de chão, me perdi pelas barbas do profeta. Não sei como é que pode andar de moto se você perde. Estrada brava, quase caí 3 vezes. Muita areia solta. Agora cheguei no asfalto, glória a Deus. Vambora que estamos quase perto. Estamos passando aqui por Garopaba do Sul. Não sei se vocês vão enxergar, mas não sei se é um rio, um mar, uma lagoa. Passa lá atrás dessas casas que estão à esquerda lá, ó. Vou ver se eu acho uma aqui pra vocês verem. No fundo dessas casas aí passa um mar, ou a lagoa lá, ó. Não sei se é lagoa, se é um mar. Vou descobrir. Estamos indo em direção ao farol Santa Marta. Vou lá no fundo das casas, ó. Olha lá. Pessoal tomando banho. Olha que bacana. É um canal que surgiu do mar aí, parece. Olha só. Só vim dar um rolê aí. Dá uma volta ali. O pessoal vem aqui dar um rolê. É um canal do Garopaba do Sul, um canal do mar que entrou, que parece, creio eu. E o pessoal vem tomar um banho aí, acampar, passar o dia, domingão. Domingão aí, bota o carro bem na beira do canal, monta. É um canal do mar, luta ao mar. Tem vento, bastante vento. É bacana, lugar. Show de bola. Show de bola mesmo. Bastante gente. Vambora. Nosso destino não é aqui ainda.
Quero parar, cozinhar. Então estamos chegando ao Farol de Santa Marta. Um dos destinos de hoje tem um vento, cara. Muito vento. Ó, tamo indo. Se liga só no vento, olha a força do vento. Tá louca, olha a força do vento. Paridade. Pauleira, velho, pauleira. Se eu deixar a moto aqui, a moto cai, senão vai ajudar os caras ali. Que ventania, meu galo, velho. Deus o livre.